Suprema Corte suspende resultado de eleição em país vizinho. Essa é uma notícia gravíssima, que aliás deve gerar repercussões inclusive nos Estados Unidos. Vamos tratar sobre esse assunto, dessa suspensão da eleição determinada pela Suprema Corte, logo depois que você se inscrever no canal, que você clicar no sininho para receber as notificações, compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas possível. Tem uma excelente notícia para você que é do Clube MBL. Para você que não é do Clube MBL, não é uma excelente notícia. Você que tá no Clube MBL, ó, já tem a nova versão, a nova edição da revista Valete, a revista do MBL, que já tem mais de 1000 assinantes. Você que é do Clube, você pode assinar a revista Valete. E essa é o Faroeste Brasileiro, né? Uma Valete dedicada à segurança pública. Aqui a gente fala sobre a CPI do MST, sobre segurança no campo, sobre a segurança rural. Falamos sobre o caso de El Salvador, o que aconteceu e o que está acontecendo em El Salvador, se as políticas de segurança pública que lá foram implementadas funcionaram, não funcionaram. Também falamos sobre Cracolândia e os diversos problemas que envolvem a Cracolândia, a verdadeira terra sem lei, ou melhor dizendo, com leis privadas do crime organizado, que é a Cracolândia, e é um território que praticamente o poder público não tem poder sobre aquele lugar porque falta vontade política. Sobre isso, bom, eu já falei e ainda vou falar muito sobre Cracolândia nas próximas entrevistas sobre pré-candidatura à Prefeitura de São Paulo, mas de todo modo, a nova revista Valete já está disponível para você que quer ler artigos profundos, riquíssimos sobre segurança pública, e para isso você precisa se inscrever no Clube MBL, o nosso clube que cresce a cada dia. Vamos bater aí, acho que os 10 mil já inscritos no Clube MBL, uma iniciativa que nós começamos nesse ano. E vamos lembrar, teremos Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre. O Congresso Nacional, este vai ser o maior congresso da história do Movimento Brasil Livre, o congresso mais importante da história do Movimento Brasil Livre. E eu não tô falando isso para vender ingresso, mesmo porque são praticamente aí cerca de 50 ingressos apenas que estão sobrando aí, já vai acontecer nos próximos dias. Todo o congresso tem gente que chega querendo comprar ingresso na hora. Não dá. Nós seguimos a lei, nós seguimos a orientação da Polícia Militar, dos bombeiros. Há uma limitação legal, né, que aquele espaço pode ocupar com, né, um número de pessoas com segurança. Então não adianta, gente. Então tem que comprar agora. Então vamos falar sobre essa suspensão de eleições primárias que aconteceu na Venezuela. Veja só, a Suprema Corte venezuelana, a pedido de um deputado, né, que é da vertente do Maduro, né, suspendeu, né, o resultado e a realização de eleições primárias na Venezuela. O que são essas eleições primárias? São prévias, são eleições que acontecem para decidir quem será o candidato de oposição a Nicolás Maduro, né, a disputar as eleições. E veja, a Venezuela tinha chegado, governo e oposição tinham chegado num acordo, né, junto com a chancela dos Estados Unidos, para que as eleições do ano que vem, né, seguissem determinadas regras, para que fossem o máximo transparentes, livres e democráticas possível. E por que que o governo venezuelano topou fazer esse acordo e não manter o poder absoluto nas eleições? Porque os Estados Unidos, né, apresentaram um embargo, um bloqueio econômico contra a Venezuela, e caso a Venezuela, né, conseguisse construir um acordo entre governo e oposição para ter eleições democráticas, os Estados Unidos se comprometiam a derrubar essas sanções, a derrubar esse bloqueio econômico. Pois muito bem, esse acordo foi feito, os Estados Unidos derrubaram o bloqueio econômico, o embargo. Não é uma eleição oficial, são prévias. É como se fosse uma eleição privada, como a gente fez com o MBL, que eu disputei prévias do MBL contra o Guto Zacarias. A justiça não tinha nada a ver com isso, o Congresso não tinha nada a ver com isso. Não era uma eleição pública, era uma eleição privada para decidir qual seria o nome endossado pelo Movimento Brasil Livre para disputar a pré-candidatura da Prefeitura de São Paulo, né, no ano que vem. Mesmo não sendo uma eleição oficial, um deputado venezuelano da base governista entrou na Suprema Corte e fez a Suprema Corte
derrubar essa eleição. E por que que o deputado da base governista e a Suprema Corte, dominada também por Nicolás Maduro, sempre bom lembrar, o judiciário, né, da Venezuela é dominado pelo seu ditador Nicolás Maduro, por que que eles entraram com esta decisão, com essa ação e posterior decisão contra essas eleições primárias? Porque a vencedora, Maria Corina Machado, já era um nome preferido, né, desde abril, e venceu as eleições com 92% dos votos. Salvo engano, aí foram mais de 2 milhões de eleitores, o que demonstra uma força eleitoral muito grande dela. E essa eleição, com esse número de votos, já comprovaria no ano subsequente, né, caso ela tivesse um número muito menor de votos do que o que ela foi eleita nas próprias prévias, isso já seria uma demonstração, um indício muito forte de fraude nas urnas, de uma eleição fraudulenta, como foi a eleição na Venezuela de 2018. Então, agora eles querem já matar na raiz, nas eleições primárias, a possibilidade de se fazer oposição. E veja só, a Maria Corina Machado, ela já tinha os seus direitos políticos cassados pelo governo venezuelano durante 15 anos. Mas isso não impedia que ela participasse das prévias, porque, como eu disse, as prévias não são as eleições oficiais. Então, mesmo sem direitos políticos, ela poderia disputar essas prévias, né, para mostrar sua força eleitoral e pressionar, né, o governo a derrubar essa cassação ilegal dos seus direitos políticos. Pois muito bem, qual que deve ser o resultado disso? Os Estados Unidos, muito provavelmente, com a denúncia da oposição venezuelana, vai voltar a sancionar, vai voltar a embargar, a fazer esse bloqueio econômico contra a Venezuela, já que esse seria uma quebra de compromisso com as eleições livres e democráticas que o governo venezuelano havia acordado com a oposição. Então, nós vamos permanecer atentos, sempre lembrando que as esquerdas brasileiras, com raríssimas exceções, são extremamente hipócritas e cínicas. Falam muito em democracia, falam muito em direitos humanos, mas passam pano quando o ditador, torturador, né, quando o assassino, ele é de esquerda. Porque aí pode, aí tá liberado. Aí é em nome da ideologia, é em nome da causa. Aí, pô, não dá pra fazer um omelete sem quebrar alguns ovos, né? Aí se justifica porque é uma revolução, e na revolução você tem ali algumas vítimas, pô, você tem ali alguns milhares de inocentes, presos políticos, né, pô, gente que é morta, gente que é torturada, né, cassação de direitos políticos ilegal. Então, isso aí, pra esquerda, aí pode, aí não tem problema nenhum. Não deveria ter passação de pano pra ditadura nem de esquerda nem de direita. Mas, infelizmente, não é isso que a gente vê no nosso país. Então, a defesa do regime venezuelano configura o radicalismo. Né? Se um sujeito se diz de esquerda e defende o regime venezuelano, ele não é de esquerda, ele é de extrema esquerda. Porque mesmo a oposição na Venezuela, vários dos oposicionistas têm ideologia chavista, são de esquerda. Quem não se lembra do Capriles, por exemplo? Capriles é um exemplo de um sujeito de esquerda, mas que fazia oposição, né, à ditadura de Nicolás Maduro. Como é a maior parte da oposição venezuelana, ainda é de esquerda, mas não é de uma esquerda autoritária, é de uma esquerda democrática. É isso que a gente precisa denunciar. O sujeito no Brasil vem querer pagar de defensor dos direitos humanos, da democracia, se diz de esquerda e defende a Venezuela, meu amigo, você não é de esquerda, você é de extrema esquerda. Você é um extremista que não defende a democracia, que defende o autoritarismo e a perseguição contra seus adversários políticos. Fala pessoal, o negócio é o seguinte, é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa, e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link que você vai conseguir assinar.